E uma das rubricas famosíssima da Mega Hits é mesmo Cala-te Boca. É um regresso do Cala-te Boca depois de um hiato em que as pessoas passaram mal. Uhum. Passaram mal? Com esta ausência. Como assim? Alexandre Guimarães, conta-nos tudo, mas já recuperaram? Decidimos voltar com essa pessoa, diria eu, conhecida, uhum, pelo menos por aqui, neste edifício. Uhum. Joana Marques, a mulher com o podcast mais ouvido de Portugal, vai submeter então a Cala-te Boca. Chamo as minhas colegas Joana Sequeira e Inês Nogueira. Vamos então. Bom, isto para contar para que vocês têm um botão. Vocês têm um botão de facto, não é? Pois, como e é esse que botão funciona? Serve para quê, Alexandre? Este botão vai sortear, uhum, as categorias das perguntas. Ai meu Deus, portanto isto há várias categorias. E a pessoa, se não quiser responder, diz Cala-te Boca, não vou responder. Mas quantas vezes pode dizer Cala-te Boca? Oh, Ana, o que é que tu achas? Sempre? Não sei, nenhuma. Acho que só uma. Imaginas isto? É só uma e depois vai ter bem, mesmo. Vamos então a isto. É o regresso do Cala-te Boca e as regras são simples. Temos regras novas. Três locutores, três perguntas, uma de cada um de nós. Joana Marques, ao carregares no nosso botão, tu vais sortear um tema, ok? As hipóteses são trabalho, portanto, sobre o meio profissional, relações conjugais, familiares ou de amizade e fofoca, um boato que anda por aí. E depois temos um dilema ou uma pergunta do público. Recapitulando, trabalho, relações, fofoca, dilema ou pergunta do público. Podes não responder apenas uma única vez, como o Alexandre Guimarães já tinha dito. E o que é que me acontece se eu e não para responder? Isso, basta dizer cala-te boca. A e não me acontece nada? Acontece-te. Ah, logo é que se disseres cala-te boca, deixam de haver perguntas para haver um desafio. Ui, ok, ok. Vamos a isto? Um desafio de físico? Promete. Pode ser físico. Vamos, claro. Vamos a isto? Vamos evitar, 20 então. 20 minutos para as 10. 30 burpees. É agora. Isso era doer, essa era a doer. Vou então pedir, Joana Marques, que carregues no botão que tens à tua frente, por favor. Tão bruta. Fofoca. Ai, meu Deus. Joana Marques. És a autora do podcast mais ouvido em Portugal. És também a cara de uma campanha de uma marca de seguros. Esgotaste coliseus e várias salas de norte a sul e também nas ilhas. Portanto, eu diria que estás no mínimo financeiramente confortável. Dito isto, porquê é que continuas, no fim de cada dia de trabalho, no Isto é Gozar com quem trabalha, a levar para casa todas as sopas que os teus colegas não comem? Porque eu acho que é muito feio estragar comida. Essa é a primeira. E a segunda, e verdadeira, é porque não tenho paciência para fazer sopa para os meus filhos. Então, como eles não comem as sopas, eu agradeço e levo para eles e depois fiz que fui eu que fiz. Portanto, é a SIC a patrocinar as sopas. Eu só estou na SIC pelas sopas. Claro que sim, claramente. Eu lá nem preciso que me paguem. Era um bom canal, claro. O SIC Sopas. Sim, vamos propor. Cala-te boca. Podes carregar outra vez no botão, Joana. Tens aí bons informadores, não é? Depois, claro, vou conversar sempre com o Anel Cardoso. Trabalho. Joana Marques, agora é comigo. Estamos numa fase financeiramente bastante crítica. Outra, mas vocês... é tudo financeiro aqui. Nós vamos tudo para dinheiro. Querem pedir dinheiro emprestado. A inflação sobe, os cortes aumentam, portanto vamos ter de dispensar um dos elementos das 3 da manhã. Ah, claro. É Inês. Tu e Ana, mas é? Tu e Ana Galvão mantêm-se, juntas desde o início deste programa. Já portanto, está. Obviamente está a Inês. Logo, sim. Agora, quem a substitui é um dos elementos do café da manhã da RFM. Isso é que é pior. Portanto, Daniel, Rodrigo e Joana. Quem é que não querias que fizesse parte desta tripla? Ah, não digo quem é que quero, é mesmo pela negativa, é sim, mesmo. Sim. Eu conheço melhor a Joana, portanto, a Joana já está de fora deste duelo. Está feito. Agora entre o Daniel e o Rodrigo. Bem, eu prefiro que o Rodrigo não faça parte, porque pronto, pelo menos o Daniel tem em comum comigo ser do Futebol Clube do Porto e íamos dar-nos bem. Claro. Claro. Senhora, fácil. Cala-te, boca. Eu diria que podes carregar mais uma vez nesse botão. Relações. Oh. Joana, agora sou eu. Olá. Olá, eu vou Joana. Virar mais para aqui. De Joana para Joana, já não é a primeira vez que vens ao Cala-te Boca? Da última vez que vieste, houve uma pergunta à qual não respondeste. Não sei qual era. Vais fazer outra vez, é isso? Qual é o humorista que não te faz rir?
o meu dia-a-dia tento não ser extremamente desagradável. Aliás, que era extremamente desagradável dizer que não gosto do... Não vou dizer. Cala-te, boca. Cala-te, boca. Agora, 4 anos depois, perguntamos tu mesmo. Em Portugal, qual é o humorista que não te faz rir? Mas tipo, eu estou em Portugal, o humorista pode estar noutro país, não é? É português, Joana Marques, não vais por aí. Não, tá humorista bem. Português. Tens um cala-te-boca, não te esqueças que... Podes utilizá-lo. Obviamente. 4 anos depois voltas a utilizar um cala-te-boca. Não, eu vou dizer, porque os 4 anos mudou uma pessoa, muito tempo passou. Então o humorista que não me faz rir em Portugal, trabalho com ele, é difícil. Estar sempre com uma pessoa que não nos faz rir. E é o Manuel Cardoso, que claro. Faz parte da equipa do Isto é Gozar com quem trabalha. Fica dito então. Muito bem respondido. Obrigado. E para a próxima não anda a dar informações sobre as minhas sopas. Exatamente, isto é um castigo das sopas. Olha, Joana Marques, acho que passaste com total distinção. Obrigada. Temos aqui cerca de 1 minuto. És mulher para uma última pergunta? Claro, claro. Até várias. Então vamos isto. Nós temos aqui tem mais tempo. Uma, tá que bem. É um dilema. Eu neste momento, como estou a recusar... A minha falta de visão, não consigo meter o som porque não consigo ler, tenho um ecrã a 1 quilómetro de distância. Mas vamos fingir que há um Augusto se abre a dizer: dilema. Mas a gente arranja. Dilema. Ora, aí está. Obrigado, Joana. É fantástico. Agora, se consegues carregar num que diz oráculo, ainda melhor. Okay. Oráculo não, drone. Drone, vamos lá. Para haver aquela tensão. Joana Marques, vamos a um dilema. Isto é fácil. O que é que tu preferias? Nunca mais fazer um episódio do Extremamente Desagradável? Ou nunca mais ir ao Estádio do Dragão? Ah, eu preferia nunca mais ir ao Estádio do Dragão, até porque várias vezes vou e dou azar. E portanto eu abdicava bem disso, até porque preciso do Extremamente Desagradável para dar de comer aos meus filhos, porque nem sempre posso fiar-me só nas sopas da SIC. Nem sempre há sopa. Eles precisam de mais conduto, não ficam só com uma sopinha. Portanto eu preciso muito de ganhar dinheiro. Excelente, Joana. Foi o cala-te-boca com Joana Marques. Bravo! Excelente.